Blog Talk Radio. Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos o nosso programa invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que rogue a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Queria chamar, antes de tudo, chamar a atenção de vocês para esta enquete que está vendo no site do Senado, se você, o público aprova ou não a PL 122, a lei, chamada Lei da Mordaça Gay. Eles já começaram essa enquete várias vezes e sempre que o resultado está indo na direção indesejada, isso é, sempre que o não está ganhando, eles zeram e começam tudo de novo. E já começa com, assim, 52% a favor da PL 122. Isso já aconteceu várias vezes. Quer dizer, você, o pessoal vai votando, então vai dando ali. A última vez que eu vi estava assim, estava 68% contra. Aí zerou e começa tudo de novo. Então, essa técnica vem sendo usada em todo o mundo. Isso não é uma coincidência, não é um erro, não é uma distração. Essa mesma técnica foi usada para aprovar o Tratado de Lisboa, que é onde é a Constituição da União Europeia. Eles fazem o plebiscito, daí se o plebiscito não dá o resultado que eles querem, eles zeram tudo e fazem outro, e outro, e outro. Até, por coincidência, dá o resultado que eles querem. Aí para, aí não tem mais outro plebiscito. Mas, olha, meu filho, se você faz 10 votações, né, e um lado ganhou em 9, tá certo? E o outro ganhou em 1, então é evidente que no total, né, o lado vencedor continua o mesmo. Mas para eles não é assim. Quer dizer, as eleições anteriores não são cumulativas. A eleição seguinte, a votação seguinte anula a anterior. Então é só você repetir um certo número de vezes e vencer pelo cansaço. Quer dizer, ó, votamos aqui o não. É, mas não valeu. Votamos o não de novo. É, mas não valeu. Votamos o não de novo. Não valeu. Ah, quer saber? Eu vou votar sim para acabar com essa porcaria. É assim que se faz. Quer dizer, é evidente que isso é um crime e é uma fraude. Porém, o crime e a fraude se tornaram os meios normais e usuais de administração planetária, gente. Vocês têm que prestar atenção nisso. Todas essas coisas, essas técnicas, foram estudadas com muita antecedência. Quer dizer, como é que você modifica, por exemplo, o resultado de uma eleição? Como é que você faz as pessoas se adaptarem àquilo que elas odeiam? Mas tudo isso foi estudado, sobretudo, pelo Kurt Lewin no Instituto Tavistock de Londres. Quer dizer, isso, ele começou, eu acho que até, eu não tenho certeza, na década de 40 eu sei que já estava na pista dessas coisas, mas se começou nos anos 30, eu não sei, tá certo? E, inicialmente, você vê que o próprio Kurt Lewin, disse que era um grande psicólogo, jamais ninguém, minha admiração ao Kurt Lewin, o próprio Kurt Lewin, ele começou com intenções muito boas. Né? Que a intenção era a seguinte, como é que esses alemães todos viraram nazistas e como é que nós vamos mudar a cabeça deles depois da guerra? Né? E houve, de fato, houve na Alemanha, empreendido pelos americanos, um esforço de reeducação do povo alemão e todas as técnicas usadas foram desenvolvidas pelo Kurt Lewin. Mas acontece que depois o pessoal começou a usar isso para tudo o que eles querem. Mas é uma coisa seguinte, é você convencer o sujeito a largar de ser nazista. Né? É como você pegar um criminoso, vão reeducar o criminoso para ele tirar essa ideia da cabeça dele, quem sabe ele cria uma aversão por essa conduta criminosa, etc, etc. Só que agora a coisa está sendo usada para mudar todas as opiniões que essa elite globalista julgue inconvenientes ou lesivas, mas de acordo com a cabeça deles. Entendeu? Então, isso quer dizer, foi um instrumento, na Alemanha, foi um instrumento para educar as pessoas para a democracia, se, trans,
transformou, vamos dizer, num meio de manipulação totalitária absolutamente contra o qual você não tem defesa. Quer dizer, a única defesa é você conhecer o processo e saber o que está sendo feito, né? E você entender qual é a regra do jogo. Mas esperar que a maioria da população entenda isso é inviável. O que nós temos que fazer, vamos dizer, como essa operação é empreendida por uma elite altamente preparada, o que nós temos que fazer é uma outra elite altamente preparada que compreenda a regra do jogo e consiga desmontá-la. Quer dizer, o povão não tem a menor condição de reagir, se bem que de vez em quando o tiro sai pela culatra, a operação dá errado. Mas se deu errado, não tem importância. Você faz de novo, e de novo, e de novo, e de novo, e de novo, até dar certo. Por exemplo, esse negócio da PL 120. Hoje saiu um artigo no Estadão, assinado por um idiota chamado Antônio Prata, eu vou pegar aquele artigo e usar, né, como um objeto de estudo. Quer dizer, um cocô que você manda para o laboratório, vamos examinar. E ali, vamos dizer, você tem três ou quatro regras do que eu chamo lógica brasilienses. Quer dizer, a regra número um da lógica brasilienses, quer dizer, o processo mental que se tornou generalizado e quase obrigatório no Brasil, a regra número um é o seguinte: nunca prove nada, sempre dê por demonstrado aquilo que você pretende demonstrar, sempre, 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 sempre. Quer dizer, você já toma como premissa da sua argumentação aquilo que você deseja provar. Então, como esse Antônio Prata é a favor da PL 122, é um gaysista fanático louco, então ele raciocina como se o leitor fosse também um gaysista fanático louco, que já aceita a premissa dele, ao qual nada precisa ser provado, nada precisa ser demonstrado. Por exemplo, ele acha que é terrivelmente antidemocrático você rir de uma piada do Juca Chaves a respeito de gay. Agora, não é antidemocrático, né? O seu Luiz Motta, por exemplo, anda espalhando aí que entre Jesus Cristo e São João havia um caso homossexual. Então, é claro que quando o Motta fala isso, quando eles fazem aquele calendário em que os santos aparecem, os apóstolos aparecem como travestis, eles estão ferindo os sentimentos de milhões de pessoas, tá certo? Porém, isso para eles não existe. Então, qual é a premissa? Você não tem o direito de ter outro sentimento senão aquilo que nós temos. Se você tem outro sentimento, ele não é reconhecido como existente, tá certo? E, se for reconhecido como existente, ele será dado como um escândalo. Como uma coisa absolutamente inaceitável, maligna. Então, isso quer dizer que o simples fato, né, de você seguir uma religião, de você acreditar no corpo de doutrina e você ter se imbuído dos sentimentos inerentes àquela religião, já te torna um réprobo, né, uma pessoa socialmente destrutiva. O que é socialmente construtivo é você ensinar as crianças a praticar a homossexualidade desde pequenininho. Agora, mesmo supondo-se que, não admitindo a hipótese de que esta posição gay fosse viável e defensável, ela teria que ser provada e discutida, mas ela não pode ser provada e discutida. Então, ela é imposta como fosse uma coisa que você já concorda. E se você não concorda, há algo de errado em você. Então, esse é um processo de inibir a cabeça do público, de proibir você de pensar o assunto. E tudo isso foi também, se vocês estudarem direitinho as obras do Kurt Lewin e outros, vocês verão que tudo isso foi pensado com muita antecedência e está sendo aplicado em escala planetária, de modo a tornar as pessoas incapazes de reagir aos fatos mais óbvios. Você vê o que está acontecendo aqui nos Estados Unidos. O senhor Obama já tem dado várias mensagens visuais da mais alta significação. Por exemplo, todos os políticos aqui, em cerimônias oficiais, eles sempre usam, vamos dizer, um alfinete na lapela com a bandeira americana. Todos os partidos sempre usaram. O Obama tirou e não usou. Você diz, uma coincidência. Depois aparece o Obama várias vezes, quando houve o nacional, aqui a regra é o seguinte: se você é militar, você presta continência, e se você é civil, você põe a mão no coração, quando se toca o hino nacional americano.
Aqui, isso sempre foi seguido muito mais à risca do que no Brasil. No Brasil, a coisa é mais informal, mas aqui não, aqui é formal, essa é a obrigação. O Obama ouve cruzando as mãos em cima do saco, ouve o Nacional cruzando as mãos em cima do saco. Já fez isso várias vezes. Logo após ele ter dado essa demonstração de que ele é totalmente indiferente e insensível a essas regras de polidez patriótica, o que, que ele faz? Ele abaixa a cabeça perante o rei da Arábia Saudita e abaixa a cabeça perante o primeiro-ministro chinês. Quer dizer, perante os símbolos nacionais, ele é só altivo e independente. Perante o inimigo, é subserviência. Fala, mas a mensagem visual é claríssima. Se vocês acham que isso aí é uma iniciativa do senhor Obama, uma pura falta de educação do senhor Obama, não é. Isso aí é calculado, gente. Você faz isso umas 20 vezes, você vai ver as pessoas começarem a ficar inibidas de pôr a mão no coração quando houve um hino nacional americano. Porque o presidente não põe. Então significa o seguinte, ele inaugurou uma nova regra. Agora, perante o rei da Arábia Saudita, ele quase se ajoelha. Nós sabemos por que ele também que ele faz isso. Porque toda a carreira política dele foi subsidiada por potentados sauditas. E se você... Outro dia apareceu no YouTube uma coletânea das declarações do Obama a respeito do Islã. É uma coisa assim, vamos dizer, de um amor e uma devoção sem fim. Quer dizer, uma adoração ao Islã. Quer dizer, as coisas maravilhosas que ele fala do Islã, ele jamais falou a respeito do cristianismo ou do seu próprio país. Ninguém mereceu do Obama palavras de louvor tão entusiástico quanto o Islã. Né? Além disso, ainda tem aquele famoso lapsus linguae, um dia que ele falou, minha fé islâmica. Eu digo, você começa a somar essas coisas todas, eu digo, peraí. Isso aí não pode ser coincidência. Esse conjunto não pode ser coincidência. Porque nós temos que raciocinar que nem raciocinava o falecido John MacArthur. Eu sei que dá razão para o John MacArthur em qualquer coisa, mesmo quando ele diz a verdade óbvia, é politicamente incorreto. Mas ele diz o seguinte, se essas coisas fossem apenas erros ou lápis, não é possível que os caras errem sempre contra nós. Se são apenas erros, né? O erro às vezes prejudica um, às vezes prejudica o outro, mas erros que sempre prejudicam o mesmo, realmente não é possível, é? Né? Mas, pô, você está andando pela rua, seu vizinho tem um cachorro. O cachorro deixa todo mundo passar e morde você. No dia seguinte, também, mesma coisa, deixa todo mundo passar, fica lá quietinho, abanando o drama, porque passa você, ele cau, morde você. Ele faz isso umas 20 vezes. E é sempre você. Você vai dizer o quê? Foi um erro do cachorro? Foi um equívoco do cachorro? Porque se equivoca sempre contra o mesmo sujeito. Não é possível, tá, né? Então, aí tem coisa. Outra, vamos dizer, outra maneira de controle, já não se pode falar mais controle da opinião pública. Controlar a opinião pública é uma coisa. Agora, você controlar atitudes públicas que não passam pelo filtro da opinião, quer dizer, que não chegam a se tornar assunto de pensamento do sujeito, quer dizer, não é coisa que o sujeito diz, ah, aqui eu tenho uma opinião assim, não, são atitudes quase espontâneas, quase reflexas. Outro meio de você controlar essas atitudes populares é através do jogo das verbas, né? Tudo no mundo, qualquer iniciativa humana precisa de dinheiro, qualquer coisa que você vai fazer, a não ser que seja uma simples iniciativa pessoal sua, né? Então, claro que você pode sempre tentar usar os meios mais baratos, como eu aqui estou usando o Blog Talk Radio, certo? Mas eu não posso dizer que isso não custa nada, custa alguma coisa. Não pago nada para o Blog Talk Radio, mas há todo um sistema de trabalho embaixo, então custa alguma coisa. Então, toda iniciativa humana tem essa mediação, né, do dinheiro. Quer dizer, o dinheiro é o elemento que permite na sociedade você transformar uma coisa na outra. O dinheiro foi feito para isso. Quer dizer, ele tem uma função quase alquímica, ele é um meio de ação. Aliás, na verdade, ele não é um meio de ação, ele é um meio de você conquistar meios de ação. Mas, então,
em princípio, vamos dizer, não deve ser o dinheiro que determina o que você vai fazer com ele. E ao contrário, você tem o seu dinheiro, você faz o que você quiser com ele. Porém, na prática, quando você não tem os meios, mas você precisa do dinheiro, não custa nada o fornecedor do dinheiro dizer, olha, eu te dou o dinheiro, mas você não faz isso que você quer, você faz outra coisa. Para mim, sempre foi assim. Sempre foi assim. Sempre que... algumas vezes eu inventei projetos de pesquisa e sugeri aqueles projetos. Ou projetos educacionais, sugeri esse projeto para entidades públicas, especialmente para empresas privadas, para ONGs, etc, etc. E, invariavelmente, eu acabei desistindo. Por quê? A resposta era, nós te damos a verba, contanto que você faça outra coisa. Né? Então, esse outro projeto não é meu, o projeto é seu. Você pega o seu dinheiro com o seu projeto e faz o que você bem entender. É isso? Então, por exemplo, já nos anos, começo dos anos 90, de 80 para 90, eu tendo observado a existência daquele viés esquerdista sistemático na mídia, na grande mídia brasileira, eu criei um projeto de pesquisa. O projeto era muito complicado e ia ter que empregar umas 50 pessoas, então é claro que eu não ia poder fazer aquilo sozinho. Então eu fui para empresas, fui até para as Forças Armadas, fui para o Exército Brasileiro, Biblioteca do Exército. Né? Conto até vocês, apresentei isso para, vou até dar os nomes aos bois. Fui lá no Coronel Macedo, que é meu amigo, que é da Biblioteca do Exército, e levamos o projeto para o General Leônidas Pires Gonçalves, o qual sentou em cima do projeto e nunca mais ouviu falar. Note bem, se no começo dos anos 90 você tivesse uma pesquisa científica mostrando, vamos dizer, com todas as provas requeridas, o viés esquerdista da mídia nacional, isso poderia justificar um movimento de empresariado, um movimento de patrocinadores para pressionar os donos de jornais para mudar a atitude. Se acontecesse isso, o Lula jamais teria chegado à presidência da República. O MST não teria crescido do jeito que cresceu, ao ponto de poder fazer todas as violências que faz hoje. O banditismo não teria chegado ao nível que chegou. Porque todo o crescimento do banditismo foi a partir da Constituição de 88. Então, se você pegasse o bicho enquanto ainda está pequenininho e controlável, você podia ter acabado com ele. Eu sabia que o instrumento central da manipulação da opinião pública brasileira é, evidentemente, a mídia. E o pessoal de Partido Comunista, etc., seguindo a receita do Antônio Gramsci, mas não, vocês não têm que fazer apenas propaganda política como os partidos usualmente fazem. Você tem que dominar os meios de comunicação. Em princípio, os meios de comunicação são de comunicação, quer dizer, que é a comunicação que vai e a comunicação que volta. Quer dizer, na mídia, um diz uma coisa, outro responde outra coisa. Então, a mídia seria, em princípio, o meio. Mídia, quer dizer, né, médium, quer dizer, o meio. Tá certo? Então, por definição, aquilo que está no meio não está num dos lados. Preste bem atenção, quer dizer, o meio de comunicação não é um instrumento político, ele é o lugar onde se dá a disputa política. É assim como se você tem, sei lá, um estádio de esporte, lá tem um ringue de boxe, o dono do estádio, o dono do ringue, né? Não é ele que vai lutar, tá certo? Então, ali é o lugar onde se dá a luta. Muito bem. O Antônio Gramsci já chegou à conclusão e falou, não, mas para que nós vamos apenas dominar os meios de propaganda política usual? Nós temos que dominar a própria circunstância, o próprio cenário onde se dá a disputa, de maneira que aconteça o que acontecer, a gente ganha sempre. Sempre, quer dizer, invariavelmente. E isso aí é exatamente os meios de comunicação. Então, como é que você faz? Você vai ocupando espaço e você vai gradativamente, cuidadosamente, mudando, por exemplo, os critérios de seleção de notícias. Se você observar, por exemplo, ao longo dos últimos 20 anos, né, se você somar os casos de tortura e morte de prisioneiros políticos em Cuba, né, no Vietnã, na Coreia do Norte, né, na China, é uma grandeza, gente, é uma grandeza, é um genocídio. Então, não é que você vai proibir totalmente. De vez em quando você publica uma coisinha sobre isso. Agora, todo dia você publica alguma coisa sobre os prisioneiros de Guantánamo.
Então a soldada botou a calcinha na cabeça do prisioneiro e o outro deixou o cachorro latir para o prisioneiro. E você chama isso de tortura. E você vai aos poucos, olha, na China cortaram o pé da mulher que estava tentando, os dois pés de uma velhinha que estava tentando fugir do território. Nos Estados Unidos colocaram a calcinha na cabeça do prisioneiro e o cachorro latiu. E você vai usando sistematicamente a mesma palavra para descrever as duas coisas. Daqui a pouco, né, você vê, não faz parte das habilidades normais do cidadão inventar a sua própria linguagem. Ele usa a linguagem a que ele tem acesso nos meios de comunicação e na escola. Se ensinaram ele a falar assim, ele vai falar assim. Por quê? Não é que ensinaram, chegaram, ah, meu filho, você deve falar assim. Não. Se falar isso, pode suscitar discussão. O cara pode dizer, não, eu não quero falar assim. Agora, se automaticamente todo mundo já começa a falar assim e não há a hipótese alternativa, então somente um gênio vai pensar uma hipótese alternativa. E você sabe que as populações não são constituídas maciçamente de gênios. Então isso aí dá aos humanos o controle total. Então, você veja, esse negócio das fontes de dinheiro para pesquisa e para ONGs, hoje é a coisa decisiva no mundo. Porque cada um desses bilionários que financia essas coisas, ele tem seus próprios planos. Então, é claro, ele só financia aquilo que combina com os planos dele. Então, se você tem um projeto de pesquisa e vai lá pedir dinheiro para o Jorge Soros, pode tirar o cavalo da chuva, meu filho. Você vai fazer a pesquisa que o Jorge Soros quiser e com o resultado que ele vai te dar. Senão, não tem verba. Isso é assim hoje, quer saber, em toda a medicina mundial. Você não pode mais confiar em nenhuma pesquisa médica porque o dinheiro está correndo solto. Até a revista Lancet, que é a revista médica britânica, a revista médica de mais alto prestígio no mundo. Né? Você tinha dois, você tinha o BJM, o British Journal of Medicine, e a Lancet. Agora você já viu os dois de sacanagem. Então, por exemplo, você vê essas pesquisas sobre fumo passivo, né? O fumo passivo causa não sei o quê. Você sabe como é que são feitas essas pesquisas? Eu vou contar para você. Eu digo, é impossível você medir fumo passivo, tá certo? Porque é o seguinte, todo mundo está submetido ao fumo passivo. Então, não tem como você diferenciar quem sofreu o impacto do fumo passivo e quem não sofreu. Então, como é que eles fizeram? Eles reuniam pessoas quaisquer, né? E perguntavam para as pessoas, pegavam pessoas doentes de câncer e perguntavam para elas se elas tinham sofrido impacto do fumo passivo. E elas, assim, meio de memória, acabavam até exagerando, né? Se o pai do sujeito fumava 20 cigarros por dia, não, meu pai fumava 80, né? E com isso eles foram somando esses depoimentos e chegaram à conclusão de que o fumo passivo mata. E isso é vendido para vocês como uma coisa verdadeira. Está aí esse merda desse Zé Serra. Mas o cara vive disso. De repassar para vocês esse gênero de mentira. E criar uma dessa histeria antitabagística, essa loucura, né? E vai dizer, o sujeito puxa um cigarro aqui. Esse teste eu já fiz, gente. Quer dizer, eu puxo um cigarro, olha, eu fumo pra caramba, tá certo? Há 40 anos eu fumo no mínimo. Dia que eu fumo pouco, eu fumo dois maços por dia. 40 não, peraí. Eu estou com 62 para 63. Quer dizer, são 44 anos. Não, mais. Peraí, 47 anos. A quantidade de cigarro que eu fumei já era para ter matado umas meia dúzia, tá entendendo? Se isso fizesse mal mesmo, tá entendendo? Então, quando o cara chega, passou dos 60, aí ele começa a ter um pigarro e tal, daí a pessoa, tá vendo? Vai morrer. Eu digo, não, meu filho, você vai morrer antes de mim. É? Então, eu com todo esse exagero, essa pletora, né, esse absurdo de tabagismo que é a minha vida, eu ainda não morri, estou melhor de saúde do que o Zé Serra. Agora eles vão dizer, não, você matou um bocado de gente pelo caminho. Eu digo, eu sei. Por quê? Porque eu puxo um cigarro aqui, o sujeito a 20 metros já começa a tossir. Mas eu digo, peraí, eu não acendi ainda. Daí o cara, ah, é. Então, é
É assim, quer dizer, você já criou uma reação, uma expectativa, um temor, né? E você já tem toda a resposta automática. Você fala uma coisa, você está sendo pago pela indústria do tabaco. Eu digo, meu filho, os interesses da indústria do tabaco são titica de galinha comparado com os interesses da indústria farmacêutica. A indústria farmacêutica aqui nos Estados Unidos são os Rockefeller, né? Agora, através desse negócio da circulação de verba, você domina tudo aí. Aqui uma notícia que chega na coluna do meu amigo Cliff Kincaid. O Jorge Soros, esse aqui é ateu declarado, pró-comunista, né? Pró-gay, pró-aborto, pró-tudo, ele está financiando o quê? Grupos católicos. Financiando, isso aí. Isso é um eufemismo. O Jorge Soros não financia nada. O Jorge Soros dirige. Ele dá dinheiro para você fazer o que ele, Jorge Soros, quer. Não é que ele vai, estou aqui, né, fabricando, sei lá, salsicha, preciso de um dinheiro. Entendeu? Eu vou lá pedir dinheiro para o Jorge Soros para ele investir na minha banquinha de salsicha. Falo, não, ele diz, não, agora você não vai vender mais salsicha, meu filho. Você vai vender sorvete, porque eu quero que você venda sorvete. Se não, tem dinheiro. Então, esse catolicismo, dessa gente que aceita dinheiro do Jorge Soros, vai praticar o catolicismo do Jorge Soros. Tá certo? Agora você não tem como reagir a essas coisas. Não tem. Então, você veja, por exemplo, aqui essa semana apareceu aí o senador Álvaro Dias, né, dizendo que na Petrobras, o desvio nas obras administradas pela Petrobras já chegou a um negócio de bilhões de dólares. Tá certo? No entanto, não pode investigar. É proibido saber. Tá certo? Então, é assim que os caras... Quer dizer, não tem que... Como se pode ser contra uma investigação, meu Deus do céu? A investigação é o quê? É a busca da verdade. A investigação não é uma acusação. Não pode nem investigar. Que nem um idiota que essa semana eu perguntei para ele se ele podia ser testemunha num caso, que ele dizia que o terceiro está dizendo. Daí ele já... Não, você quer me processar? Ele está falando, mas peraí, meu filho, eu perguntei se você podia ser testemunha. Já tem esse temor, quer dizer, você não pode discutir o assunto. A discussão ficou proibida, a investigação ficou proibida. Né? Eu já vi isso acontecer também na justiça. Né? Um caso que, bom, no fim das contas eu me saí bem no caso, mas porque mudou de juiz. Senão teria sido ferrado, porque era um juiz que não queria saber das coisas. Então, você pedir a anexação de um documento, não pode. Pede a convocação da testemunha, não pode. Epa, peraí. Então, a sentença já está pronta. Quando eu cheguei aqui, já estava a sentença pronta. E no fim, dei sorte, o negócio mudou de juiz, foi para na mão do outro, que era bem melhorzinho. Mas, aqui, olha aqui. O deputado Pete Hoekstra, o representante principal do Partido Republicano, no Comitê de Inteligência da Câmara dos Deputados aqui nos Estados Unidos, ele queria fazer uma investigação sobre o que se passou em Fort Hood. O que se passou lá é muito simples. Quer dizer, um muçulmano louco, que várias vezes já tinha feito, né, tinha espalhado ali a sua convicção de que os muçulmanos têm todo o direito de matar americano, né? E que, além disso, era o sujeito que frequentava a mesma mesquita do pessoal do atentado do 11 de setembro. O sujeito, de repente, começa a gritar Allahu Akbar e dá tiro num monte de gente. Ele não estava louco, ele foi dando tiro assim metodicamente, fazia pontaria, pum, pum, pum. E você vê como é as coisas, hein? Outro dia teve um idiota reclamando contra o meu artigo Educando para a Boiolice, porque ele disse que eu estava difamando os mortos da Virginia Tech. Eu falei, não. Os mortos estão absolvidos da acusação de boiolice pelo simples fato de que eles morreram. Eu não estou falando dos mortos, estou falando dos vivos. É um lugar que você tem centenas e centenas de pessoas. Aparece um camarada dando tiro. E ninguém joga uma cadeira nele, ninguém faz nada. Todo mundo só pensa em sair correndo. Ele só pensa em se defender e não em atacar. Eu falo, não, tem alguma coisa errada aí. Você veja, a mentalidade, a imposição da boiolice chegou ao ponto de proibir soldados de andar lá no próprio quartel. Hã?
Isso quer dizer que contra qualquer quartel americano, um sujeito armado pode fazer estrago lá dentro, como de fato fez. Vai dizer que isso não foi de propósito? Que essa lei não foi feita para isso? É claro que foi feita para isso. Essa lei foi feita para facilitar a atividade do terrorista. Agora, depois que o sujeito comete o atentado, mata 13 e fere 31, não pode dizer sequer que ele é muçulmano, quanto mais terrorista. Agora, não é só isso. Quer dizer, aqui já o próprio Obama diz, não, isso aí ele fez isso por... Ele estava traumatizado em guerra. Né? Porque se o presidente da República tenta ocultar a ligação do sujeito com terrorismo islâmico. Você veja, o mesmo homem que vai lá e se ajoelha na frente do rei da Arábia Saudita e que leva dinheiro do governo da Arábia Saudita, esse mesmo sujeito, quando tem um atentado islâmico, terrorismo islâmico, ele não diz nem que é terrorismo e muito menos que é islâmico. Você vai dizer, ah, isso é coincidência, isso é apenas uma questão de opinião. Fala, mas o que é isso, pô? Está ficando idiota? Só que é o seguinte, não é que você não pode dizer que o negócio é atentado e não pode dizer que é islâmico. Não, você não pode investigar. Esse deputado que está lá na comissão de inteligência, que, portanto, cuja obrigação é investigar, quer dizer, se você elege um deputado, esse deputado é colocado numa comissão para investigar certa coisa, a obrigação dele é investigar, porra. Se o cara está lá, o subchefe do comitê de comissão de inteligência, fala, bom, o que é inteligência? É informação, conta informação, é isso que ele tem que ver. Então ele foi lá tentar investigar o que se passou no Fort Hood. A Casa Branca interveio para bloquear qualquer informação. Ele não pode receber nenhuma informação. Ele só pode ler o que sai no jornal. O jornal não dá para impedir. Mas o jornal também só está saindo mentira a respeito. Então, não pode investigar. Isso é como a certidão de nascimento do Barack Obama. Você vê com o Lou Dobbs, que era. Mas você tinha o programa mais popular da CNN. A pessoa já não gostava muito dele. Porque ele estava fazendo essa campanha contra a imigração ilegal. Ele quer defender o país dele. Aqui já tem 30 milhões de imigrantes ilegais. Quer dizer, os imigrantes ilegais já são um país dentro do país, né? E, além disso, eles vêm aqui. Eles não vêm aqui para virar americano, não. Eles vêm para ocupar o território e dizer que aquele território pertence ao México. É isso que estão fazendo. Esse pessoal do La Raça, uma organização chamada La Raça. O que é? Racista sou eu, né? No Brasil, uma revista Raça. Aqui tem uma revista, a organização La Raça. Que o racista somos nós. Ora, pô, vai lamber sabão. Né? Então, o Lou Dobbs, o pessoal já estava mordido com ele porque ele é contra a imigração ilegal. Chega um ponto, você defendeu o seu país, se torna proibitivo. Então, você tem uma elite que governa o país, que manda. Né? Ela diz, só pode falar contra o nosso país. Se você falar a favor, você é um traidor. Bom, daí o Lou Dobbs levantou lá o problema da certidão do nascimento do Barack Obama. Note bem, ele é um birther, né? Ele é um cara que prega que o Obama nasceu no Quênia. Ele diz não, ele diz de maneira alguma. Ele sempre disse, eu acredito que o Barack Obama nasceu no Havaí. O que ele não tem direito é de sonegar os documentos. Né? Isso é a coisa mais óbvia do mundo. Já perdi emprego, gente. Vou botar para fora. Ora, eu acho que a questão, vamos dizer, do nascimento do Barack Obama, eu sempre disse isso, desde o início. O problema não é saber onde ele nasceu. O problema é que na certidão de nascimento dele está escrito alguma coisa que ele tem que esconder de qualquer maneira. E muito provavelmente é a religião. Que ele declara ser cristão, etc. Deve estar lá escrito religião muçulmana. Eu acho que é isso que está lá. Pode ser que esteja um nascimento estrangeiro também. Mas isso não é o ponto. Né? Então, agora, o próprio Barack Obama, ele já reconheceu implicitamente que ele não nasceu nos Estados Unidos. Porque no debate entre ele e o Alan Keyes para o Senado de Illinois, o Alan Keyes reclamou, falou, mas você nem nasceu nos Estados Unidos. Resposta do Obama, e daí eu não estou concorrendo à presidência, mas apenas ao Senado. Ora, meu Deus do céu. Se ele tivesse nascido mesmo nos Estados Unidos, ele ia responder isto? Ele ia conceder isto ao adversário? Ele dizia, não, de maneira alguma, eu sou americano, tão americano quanto você. Ele não disse, ele disse ao contrário, que ele, como estrangeiro, tinha direito a estar naquela eleição, porque era eleição para o Senado e não para a presidência. Passa
né? 6 meses o sujeito está lá na presidência. E é proibido levantar o assunto. Quer dizer, esse negócio de controle da opinião pública já passou de todo o limite do tolerável. Agora, o povão cai nessa mesmo, tá entendendo? Agora, quem não pode cair são os intelectuais, os estudiosos, vocês não podem aceitar essas coisas. Agora, existe aquele conformismo, é uma espécie de conformismo, que não é conformismo. Né? É o conformismo com um fato consumado que ainda não está consumado. É o conformismo prévio. Você já acha, já declara com uma coisa que pode acontecer, é inevitável, que a gente tem que se conformar com ela. Né? Isso também é calculado, quer dizer, você eliminar a possibilidade de uma coisa ser discutida, porque você a dá como inexistente. Né? Ora, aqui nos Estados Unidos, esse negócio do controle da opinião já passou de todo o limite do humanamente aceitável. Ou seja, esse negócio da Fairness Doctrine. A Fairness Doctrine consiste no seguinte. Os meios de comunicação básicos são os jornais, a televisão e o rádio. Nos jornais e na televisão, a turma da esquerda tem um monopólio quase total. E no rádio, a vantagem está com os conservadores. Acontece que o rádio é uma concessão pública. Eu não sei por quê. Não é porque... que eu saiba, a atmosfera onde circulam as ondas de rádio é um território livre. Agora o governo declara que ele é o dono do ar. Então, você, com o seu próprio dinheiro, você monta uma estação de rádio e daí você tem que obter a concessão do governo, porque o governo diz, eu sou o dono do ar, meu filho. As suas ondas vão atravessar aqui o meu território. Isso é a existência, a concepção do rádio como concessão do governo. Se dissesse que o governo concede para você os meios materiais, daí está certo que ele regulamentasse alguma coisa. Mas todo investimento é teu. Você monta a estação de rádio com o seu dinheiro. E o sujeito que vai ouvir você, ele comprou o rádio com o seu próprio dinheiro. O governo contribuiu em quê? Ah, eu entrei com o principal, eu entrei com o ar. Então você não pode ter uma estação de rádio sem a minha autorização. Não é nem autorização, é concessão. No Brasil também se usa esse termo. Concessão. Por exemplo, estação de rádio é... Quando você coloca esta ferramenta na mão do governo, você entregou na mão do governo um instrumento de corrupção como jamais existiu. Por exemplo, o político experiente sabe que com concessões de estação de rádio você consegue qualquer coisa. Quando teve um movimento para fazer impeachment do Sarney, né, que o Sarney foi o presidente mais odiado da história do Brasil, ele quiseram fazer impeachment. O que ele fez? Reuniu os políticos, distribuiu lá umas 30 estações de rádio, acabou o problema. É que ele não contou esse truque para o Collor, entendeu? Então, aqui eles estão querendo impor aquilo que eles chamam Fairness Doctrine, doutrina da justiça ou da equidade. O que é a equidade? Se você dá a sua opinião, você é obrigado a dar também a opinião contrária. Só que isso, como isso só vale para, isso só vale para o rádio. Não vale para a televisão e não vale para os jornais. Então, o que significa isso? A esquerda, com um toque de caneta, o Obama assina essa porcaria, né, ela pega metade do espaço que é dos conservadores. Quer dizer, é claro que isso é uma empolhação, é claro que isso é vigarismo, só que eles não estão contentes de fazer isso no rádio, eles querem adotar isso na internet também. Isso quer dizer que se eu, aqui nesse programa, digo, seu fulano é um filho da puta, né? Independentemente do seu fulano ir para a justiça e pedir direito de resposta, eu já tenho que trazer o seu fulano aqui para ele dizer, não, filho da puta é você. Então isso quer dizer que a divisão do espaço da comunicação fica completamente desigual, sob a desculpa de igualdade. Tem alguém na linha aí? Alô, quem está falando? Alô, Olavo? Eu. Olavo, quem fala é Eduardo de Campinas, tudo bom? Tudo bem, Eduardo.
Olavo, eu estava lendo o seu site, olavodecarvalho.org, e eu acho que eu li uma coisa assim, eu não sei se eu li direito, se eu li errado, se eu entendi mal, devo ter entendido mal, que eu sou meio burrinho. O senhor fala ali que no final do governo Reagan, o Reagan privatizou parte da CIA, e eu não entendi direito o que foi isso. Se você puder jogar uma luz assim rapidinho, eu Ele agradeço. Obrigado. entregou boa parte do serviço da CIA para empresas de inteligência. Isso foi uma burrada monumental. Quer dizer, porque você vê, sempre que a gente age de maneira doutrinária, seguindo uma doutrina e não a situação concreta, você faz burrada. Se o sujeito botou na cabeça, precisa privatizar tudo, né? Então, sabe que nós aderimos à economia liberal, então precisa privatizar tudo. Ele diz, ora, meu filho, por exemplo, se você privatiza tudo, você desprivilegia as nações pequenas e pobres em face de empresas multinacionais que sustentam a constituição do governo mundial. Então você aparentemente está liberalizando a economia, mas você está submetendo a nação a um controle estatal muito mais forte do que ela própria pode exercer no seu próprio território. Então você está trabalhando para o inimigo. Então, o Reagan, né, no fim do mandato dele, acho que foi nas últimas semanas, ele terceirizou uma parte do serviço de inteligência. Então, hoje você tem um monte de empresas, quase todas de propriedade da família Clinton, né, exercendo funções da CIA. Então, quer dizer, você pode usar o próprio aparato de inteligência do país para trabalhar contra ele. O exemplo que eu te dou foi esse famoso plano Colômbia do Clinton, que eu já falei isso mil vezes também, mas o pessoal não se toca. O governo Clinton comprometeu-se a ajudar o governo da Colômbia a combater o narcotráfico com a condição de que não tocasse nas organizações políticas. Isso é, na FARC. Era a FARC e o outro, como é que chamava isso? Exército de Liberação Nacional, uma porcaria dessa. Resultado, o que aconteceu? Acabou com todos os cartéis e o monopólio do tráfico de droga passou para a FARC. Você vai dizer que foi por erro? Ah, foi um erro de cálculo. Aqui nos Estados Unidos são pessoas muito educadas. Eles aqui têm a maneira do understatement. Understatement é falar coisa, né, diminuída, você atenuar o que vai falar, né? Quer dizer, você vê a mãe do sujeito no puteiro, mas você não vai dizer, você é um filho da puta. Não, a conduta da senhora, sua mãe, é um pouco inconveniente. Né? Eles sempre fazem isso, understatement. Então, eles, nesse caso, eles acusam o governo de incompetência. Eu digo, mas isso não é incompetência, isso é competência, tá certo? Na iniciativa contra o país. Isso foi, obviamente, feito para facilitar a vida das FARC. As FARC não eram nada, elas cresceram monumentalmente depois disso, porque não podia tocar nelas. Então, você só pode entender uma ação quando você vê essa ação no conjunto e você vê também os limites dela, onde ela para. Às vezes, só o ponto onde ela para, só a fronteira onde ela para, é que é importante. Então, o Plano Colômbia, ele agiu mais pelo que não fez do que pelo que fez. E obteve o resultado que queria. Agora, hoje, você vê, um terço, gente, do dinheiro que circula na Bolsa de Mercadorias de Nova York, é dinheiro do narcotráfico. Quando você fala narcotráfico, em termos da América Latina, você quer dizer FARC. Não há mais outras organizações concorrentes. Não há. As últimas concorrentes que sobraram, no Brasil, tem lá umas quadrilhinhas, foram todas eliminadas. Então, o governo, quando prende um desses chefes de quadrilhas menores, ele está vendo, nós combatemos o narcotráfico. Eu digo, você não está fazendo isso, meu filho, você está entregando o mercado para as FARC. Você não está combatendo o narcotráfico, você está combatendo os concorrentes das FARC. Agora, então, agora com esse negócio de fairness doctrine, todos esses meios de controlar a circulação de opiniões que o cara tem, a coisa virou uma briga totalmente desigual. Se você pegar, por exemplo, toda a grande mídia dos Estados Unidos, do Brasil, da Europa, ela é 100% gaysista.
o argumento contrário não entra. Quando entra, assim, você faz mil matérias a favor de uma coisa e deixa um sujeito reclamar um pouquinho. Né? Olha aqui, como é que funciona aqui. Saiu na Folha. O número de milicianos já supera o de traficantes em favelas do Rio. Atenção, as milícias formadas por grupos paramilitares estão cada vez mais presentes na favela do Rio e já superam os traficantes de drogas. Segundo a pesquisa feita pelo NUPEV, o Núcleo de Pesquisa de Violência da UERJ. Ah, meu Deus do céu, se as milícias superam em número os traficantes estão perdidos. E o narcotráfico já teria acabado. Hã? Eu sei o que são essas milícias. O povo mesmo se junta e arma determinadas pessoas e paga para eles. Diz, olha, a polícia aqui não nos protege, então você que está aqui, você é nosso vizinho e tal. Você tem uma arma, você tem qualificação, às vezes é um PM aposentado, uma coisa assim. Você vai nos ajudar. Então é assim que se formam essas milícias, minha gente. Para defender a própria população. Agora, o que já está sendo calculado? A extinção dessas milícias. Então, a polícia não te defende, nós não deixamos a polícia entrar no morro. E se você contrata pessoas para te defender, nós tiramos a arma dessa pessoa, senão a matamos. Então, já estamos preparando a extinção das milícias, porque as milícias estão atrapalhando a atividade das Farc. Agora aqui, alô, quem é? Lavo. Sim. Oi, oi, boa noite, é Fernando aqui do Butantan, São Paulo. Como é que está o senhor, tudo bem? Tudo bem. É, eu tenho estudado a obra do senhor há algum tempo, professor. Eu queria fazer uma pergunta, que é até uma pergunta até meio tola, que eu acho até que já sei a resposta, mas assim, eu tenho que perguntar para o senhor para ouvir o seu comentário. Professor, não existe um método não revolucionário de a gente, nós conservadores, usarmos métodos revolucionários, digamos assim, contra o inimigo, fazer o feitiço virar contra o próprio feiticeiro? Ah, já pensei nisso. Porque, professor, senão vai ser sempre desigual, vai ser sempre uma luta desigual, vai ser sempre uma luta assimétrica em si, a gente vai sempre perder, não tem... Agora eu fico pensando nessas coisas, mas eu não consigo achar uma saída para isso. Não, o que eu acho que tem sido um erro constante de liberais, conservadores, católicos, etc., etc., que eles caem no engodo de, quando combatem as posições revolucionárias, eles têm que oferecer uma solução alternativa. Então, resultado, você acaba tentando criar um movimento revolucionário contra o movimento revolucionário. E qual é a origem do fascismo? Não digo do nazismo, que são coisas diferentes, mas o fascismo, na Itália, em Portugal, na Espanha, ele tinha, em grande parte, houve ali uma inspiração conservadora. Só que, bom, nós queremos parar o movimento revolucionário. Então, o que nós fazemos? Nós criamos um partido que funciona igualzinho ao movimento revolucionário, só que no conteúdo da ideologia é contra. Isso é loucura, pô. Nós temos que combater a ideia mesma do movimento revolucionário. Qual é a ideia? A ideia é o seguinte. Revolução é a proposta de uma mudança social profunda a partir da concentração do poder. Quem quer que apresente um projeto deste tipo, pouco importando o conteúdo ideológico da coisa, deve ser condenado como revolucionário. E aí as pessoas vão dizer, mas o que se oferece como proposta alternativa? Não tem alternativa. O movimento revolucionário é crime. Você não tem que ter uma alternativa ao crime. Você tem que simplesmente combatê-lo, quer dizer, você tem que se concentrar no lado negativo do trabalho, no lado negativo, repressivo e destrutivo. Você não tem que oferecer proposta alternativa. Por exemplo, para você combater o narcotráfico, tem que ter uma proposta alternativa? Sim, você está lá estuprando a menina de 3 anos, você vai lá e para ele. Ele diz, qual é a sua proposta alternativa? Tem que responder, alternativo caralho, pô, você para com isso já. É? Nós não temos que decidir o destino do mundo, nós temos apenas que eliminar o mal que está ao nosso alcance. É, agora, professor, do ponto de vista psicológico, por que o ser humano vive sempre tão refém dessa ideia futura de uma utopia? Por que a gente não consegue simplesmente esquecer um negócio desse e enxergar a realidade assim?
Parece que o ser humano vive sempre refém. Karl Marx, por exemplo, vive disso, né? Vive de vender uma utopia. As pessoas vivem isso. E as pessoas acreditam nisso. Então, o que acontece é que quando você é contra uma utopia, você inventa uma utopia contrária. Então, o pessoal não sai do jogo revolucionário. Quer dizer, esse pensamento utópico, ele dominou o mundo, esse pensamento revolucionário dominou o mundo de uns 3 séculos para cá. Ele não é inerente à condição humana. Ele não existiu sempre. Ele apareceu num certo momento da história e ele vai desaparecer. Agora, se nós não combatemos na raiz, se nós combatemos apenas certas manifestações do movimento revolucionário, mas, no fundo, aceitamos o princípio revolucionário, que é o de reformar toda a sociedade a partir de uma concentração de poder, nós continuamos dentro desse jogo. Nós temos que parar isso. A pessoa diz, mas tem uma proposta de mundo melhor. Eu não quero um mundo melhor, eu só quero que vocês parem de piorá-lo. Você está entendendo? Entendi. Entendi, professor. Porque, assim, dá a impressão que, assim, uma vez criado esse negócio, nunca mais ninguém vai conseguir desinventar isso daí. Jesus está batendo em você. E você consegue segurar a mão dele. E forçar ele a parar de bater em você. Ele vai dizer, qual é a alternativa que você oferece? Qual é a sua força? Quer dizer, para combater o mal mais óbvio e patente, não é preciso ter alternativa. Quer dizer, a própria ideia de alternativa já pressupõe que tudo que possa vir de bom tem que vir através de uma elite revolucionária. E por que não deixar as coisas... Será que a sociedade mesma, dentro da imensa variedade de situações que enfrenta, ela não pode encontrar suas próprias soluções quando ela parar de ser atormentada pelo discurso revolucionário? Quer dizer, o discurso revolucionário pressupõe que um certo grupo ativista tenha soluções para tudo. Não adianta nada opor a isso um outro grupo ativista que, com a ideologia contrária, também oferece soluções para tudo. Então, se você estuda lá, estude. Quer dizer, a proposta comunista é a proposta fascista. Você vai ver que, em certos pontos, elas são radicalmente opostas. Mas na estrutura são idênticas. Porque é a mesma coisa. Nós vamos construir aqui um mundo melhor e, para isso, nós precisamos concentrar o poder nas nossas próprias mãos. Então, se a gente falou isso, não interessa se ele faz isso em nome disso ou daquilo, tá entendendo? Interessa a substância do que ele está fazendo. Agora, professor, assim, a possibilidade do movimento regular se extinguir por si mesmo está completamente descartado. Isso nunca vai acontecer, né? Nada se extingue por si mesmo. Alguém tem que fazer contra. E o que é fazer contra? A gente tem que criar movimentos que rejeitem qualquer proposta revolucionária, rejeitem e denunciem como criminosa qualquer proposta revolucionária. O sujeito propôs um mundo melhor. Ah, você quer um mundo melhor? Eu também quero. Como é que nós vamos realizar? Ah, precisamos da concentração do poder. Acabou. E a face mais satânica disso, professor, é que a pessoa faz isso em nome do bem, né? Não, eu quero um mundo melhor. O sujeito acha que está querendo bem para a humanidade, está destruindo tudo. Esses dias eu estava lendo um livro, um sujeito chamado René de Latour du Pin. É considerado um grande mestre do pensamento político católico francês. Então ele está lá, evidentemente, combatendo o movimento revolucionário. Então o que ele vem? Ele vem com a proposta da sociedade cristã. Eu digo, e como é que nós vamos realizar a sociedade cristã? Através da concentração do poder. Minha resposta, meu filho, você pega a sua sociedade cristã e enfia no cu. Não tem outra resposta, professor. Não tem outra resposta. Coisa. Você é outro revolucionário. Você é o Robespierre, você está entendendo? Com a Bíblia debaixo do braço. Talvez, professor, o senhor acha que a mentalidade revolucionária talvez seja o maior desafio que a humanidade já se deparou em toda a sua história, com certeza, né, professor? Sem sombra de dúvida. Foi o maior flagelo que já se afetou a humanidade desde o início dos tempos. O movimento revolucionário, no total, nos últimos 3 séculos, foi a causa de todas as guerras, de todos os conflitos, de todos os genocídios. Não há terremoto, epidemia que possa concorrer com isso. Nossa, parece que é uma semente, que é uma coisa que não poderia ter sido inventada. Né? Não poderia ter acontecido, mas aconteceu. Uma caixa de Pandora que, uma vez aberta, a possibilidade de voltar atrás é quase que impossível, né? Caixa de Pandora. É contra isso que nós temos que lutar dia e noite. Não é assim por uma sociedade melhor. Não, nós temos que lutar para parar de piorar.
Sem dúvida, professor. Viu? Bom, enfim, pelo menos a gente vai tentando entender esse movimento, já é a única coisa que a gente pode fazer mais imediatamente, entender esse negócio, né? Para você combater uma doença, precisa uma proposta alternativa? Não precisa, isso é um absurdo. Precisa, é só acabar com a doença. E é um dos truques que os esquerdistas sempre usam, né? Você fala uma série de argumentos e fala, o que, que você quer? O que, que você vai dar no lugar? É como se você tivesse que defender. E aí você cai no engodo. E você, exatamente, se a pessoa não tem treino para isso, a pessoa acaba caindo, né? Claro. Você fica gaguejando, não sei. Claro. Quer dizer, tá bom, professor. Toda a sociedade é má. E tudo que existe de bom é somente a proposta de mutação utópica, essa ideia é estúpida. Quer dizer, excluídos determinados mares concretos, nenhuma sociedade é tão ruim assim. Tá bom, professor. O regime czarista. Por que o regime czarista era mau? Porque o czar tinha uma ideia revolucionária na cabeça. Ele achava que ele, através, dominando tudo, podia fazer a sociedade melhor. É esse. O czar era tão revolucionário quanto os comunistas. Isso é muito engraçado, professor. Isso é muito engraçado. O nosso imperador, Pedro II, jamais foi revolucionário. É. Porque ele não intervinha na sociedade. Ele deixava a sociedade fazer o que quisesse. Ele não queria uma sociedade melhor. Falava, se eles quiserem uma sociedade melhor, vocês vão fazendo aí do seu jeito. Então, esse foi um grande governante. O que, que nós fizemos com o sujeito? Demos um pontapé na bunda, mandamos para a Europa. E daí enchemos lá de general louco, tipo Floriano Peixoto. Caras com ideia revolucionária na cabeça. O que, que eles fizeram? Fizeram uma revolução atrás da outra, um golpe de Estado atrás do outro, e a coisa não parou até hoje. Que coisa terrível, professor. Coisa terrível. Que coisa terrível. Tá bom, professor. Um abraço, obrigado e parabéns pelo trabalho do senhor, viu? Obrigado, obrigado. Até mais, tchau, tchau. Obrigado. Até mais. Eu acho que não dá mais tempo, o nosso tempo está acabando aqui. Tem mais alguém na linha? Cabe mais um? Alô, quem é? Alô? Alô, é Vitor, Rio de Janeiro? Vitor, tudo bem? Fale rápido que o nosso tempo está acabando. É sobre alarmismo da medicina. Antigamente, a cirurgia de circuncisão tinha justificativa apenas na fimose, mas atualmente diz que protege contra DST, câncer de pênis. O senhor acha que é uma mutilação genital também, como a circuncisão feminina? Olha, eu sinceramente não sei. Eu acho que circuncisão não protege contra coisa nenhuma. A circuncisão é um negócio simbólico para marcar que você pertence a certa comunidade judaica ou muçulmana. Vai dizer que isso... Assim, a cirurgia tem crescido entre os cristãos com justificativas médicas. Olha, a medicina hoje é um grande instrumento de controle social e de empulhação da humanidade. Sim. Cuidado, meu filho. Quer dizer, a medicina junta ali o que tem de melhor e o que tem de pior na humanidade, né? Uhum. Agora, a medicina se torna um instrumento de poder sobre a população, ela se torna inevitavelmente má. Como, por exemplo, agora essa farsa dessa gripe suína aí, que está matando 50 pessoas. Matou 3.900 pessoas em quanto tempo? Em 6 meses? Mas o que é isso, minha gente? Isso aí não é risco nenhum. Tá certo? Eu peguei esse raio dessa gripe, garoto, ela não mata ninguém, ela enche o saco, mas não mata. Obrigado, professor. Obrigado eu. Então, olha, acabou o nosso tempo aqui. Então, até a semana que vem. Muito obrigado.